Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos de volta ao meu canal. Hoje eu tô aqui pra falar sobre blush. Espero que vocês gostem, né? Porque é um assunto um pouco restrito. E é esse blush aqui, o Dream Touch, da Maybelline. Ele já tá bem usadinho. Toda essa linha aqui, Dream Touch, toda essa linha Dream aqui da Maybelline, ela tem uma consistência de mousse. Vou fazer um swatch pra mostrar pra vocês. Quanto mais produto tu coloca, mais intenso ela vai ficando a cor. Mas ele é bem levinho e clarinho. E ele é meio iluminado. Não sei se vocês conseguem visualizar o quão iluminado ele é. Ele não é mate. Ó, vocês podem ver, eu tô com o iluminador também, mas quando eu estiver passando ele, vai dar pra ver também. Ele tem o seu brilho próprio, né? Deu pra ver no swatch, não sei se deu pra ver no swatch, mas ele tem um leve brilho. E então, pra quem não gosta de blush com brilho, não vai gostar desse blush. E ele também tem essa consistência mais cremosa, né? Então, pra pessoas que não conseguem que o blush fixe no rosto, ele não é uma boa indicação, a não ser que tu passe ele e passe um outro blush por cima. Mas para as pessoas como eu, que adoram um blush em creme, eu tenho gostado cada vez mais. Gostam de um blush iluminado, coisa que eu adoro também, adoro um brilho, vão achar esse blush perfeito. Para quem gosta de um blush leve, esse é também o blush perfeito. Ele é bem levinho, ele é clarinho, mas dá para intensificar a cor colocando mais produto, mas coloca pouco produto, ele fica bem discreto, fica um rosado assim bem natural. Esse blush é mais uma contribuição da minha irmã aqui pro canal. O blush é dela, tá super usado, né, porque ela adora. E ela que fazia propaganda dele pra mim, eu resolvi experimentar. Eu tenho adorado esse produto. Eu ainda não comprei pra mim, mas porque eu já tenho muita coisa, né? Mas não, eu já teria comprado. Se eu não me engano, ele custa 40 e poucos reais. Ele é encontrado nos lugares onde vende Maybelline. Hoje em dia vende Maybelline em vários lugares, né? Em lojinhas de cosméticos, vende na Renner. E tem alguns estandes da Maybelline por aí, em algumas capitais. Não é tão baratinho assim, mas ele dura bastante por ser um produto em creme. A gente usa bem pouquinho dele. Produtos em creme são bem interessantes para quem tem pele seca, porque eles ficam melhor na pele. Eles deixam. Geralmente, quem tem pele seca gosta da pele mais iluminada. Então, ele fica super bem nesse tipo de pele. Eu tenho a pele super oleosa, como vocês sabem. Mesmo assim, eu gosto de produtos em creme, porque a minha bochecha, ela não é oleosa. Ela é muito difícil ficar oleosa, só em dias extremamente quentes, que eu suo muito. Por isso é uma região que o produto fica na minha pele, ele não sai porque não chega a oleosidade aqui. Vocês me desculpem essa barulheira nesse vídeo, mas hoje está sendo bem difícil de gravar porque tem barulho em vários lugares aqui nesse condomínio. Mas ou eu gravo hoje, eu não gravo mais porque todo dia tem barulho, então vocês me desculpem mesmo, que até eu estou me incomodando com barulho, imagino vocês. Tentem não ouvir esse vídeo com fone de ouvido, que aí fica melhor. Então eu pego o produto com a pontinha dos dedos, dou um sorrisinho e vou aplicando. Vou aplicando pouco produto, vou aplicando de pouquinho em pouquinho. Vocês podem perceber que ele vai iluminando e colorindo ao mesmo tempo. Então era isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de dar um curtir pra mim. Se inscreve aqui no canal se tu não é inscrito. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau. Hoje eu tô aqui pra falar um pouquinho sobre as minhas comprinhas da Black Friday, ou da Black Fraud. E antes eu queria mostrar pra vocês o meu cabelo novo. Acabei de cortar ele. Cortei ele bem mais curtinho do que da última vez.